depoimento. Depoimento para todos os presentes. Ah, tá. Cala a boca, Jorge. Todos que estão presentes, almoçando aqui. Minha mãe, sem meu chorar. Filho, meu irmão, meu amiguinho, meu padrinho, então, dá, meu primo e irmão Bruno. Te amo. Eu também, meu amor. Adriana, que é minha prima e cunhada junto, minha mãe. Tá bom, eu também te amo. Entendeu? Isso vai ser um pouco... Eu tô chapada! YouTube vai rolar direto! Vai todo mundo! Que isso? Dinheiro eu tenho que me faltar, meu garoto. Ah! Só que eu ganho mesmo, hein? Ganho é o caralho que manda pra frente. Não é não? Tá, aí. Tá, vambora que o cara quer ir embora. Não, quer eu quero beber mais. É mesmo? Leva, vamos pra rua, vamos, deixa o cara aí embora, vai. Não, eu quero ficar com você. Eu quero esperar. Ué, rapaz, você tá em casa? A pergunta é o quê? Eu vou levar. Não, deixa ela. Levanta, fica logo, cara. Deixa. Tá, Jéssica. Não, deixa ela respirar. Não, então vamos embora logo. Eu vou fazer pra pegar pra você levantar. Não, mas não. Ah, gente, deve ser saco. Ah, eu? O cigarro tá lá na rua, vai lá buscar. Eu quero fumar, caralho. Fuma. Meu pai não pode ver esse vídeo, né? É, como? Eu vou botar pro seu pai ver esse vídeo. Ela tá respirando. Mas me deu um pouquinho fumar, Jesus Cristo. Eu tenho que te salvar mais, ó. Eu tô falando sério. Toma conta da vida, lava a minha. Vê se tem uma velha, por favor. Olha, eu tô bêbada mesmo. Porra do seu mundo. Vamos, Bruno. Vambora. Bebi a porra toda. Bruno! Bruno! Eu! Vamos beber mais uma ali? É nóis. Ó, se não beber, não, eu vou ficar bravo. Não. Se não beber, eu vou ficar bravo. Eu vou beber pra esquecer meus problemas. Eu tô não dando pra beber mais nada. Bebe, né? Não, cara. Eu quero beber. Se não beber, eu vou ficar bravo. Eu vou beber mas, pra beber, acabar com as angústias. Bebe, negão. Que é isso? Oh, vou beber pra pular. Acabar com o sarasa. Tô sentindo uma nada. Pode se queimar. Joga algo, taca fogo. Eu não tô sentindo nada. Eu não tenho mais problema. Nada. Eu não tenho mais problema. É. Aqui, ó. Aqui, filma aqui. Filma aqui, Galvão. Galvão. Filma aqui, Galvão. É, meu afilhado. É, tá vindo aí, ó. É, nós, que nós. Afilhada. É menina. Não, tem que ser um menino agora. Menina.